Calorão, hein, Chapetel? É. Bom dia, boa tarde, boa noite para quem for assistir à noite. Agradecer nosso Senhor Jeová, gente, por a vida, por a saúde. Agradecer nosso Senhor Jesus Cristo, que veio aqui na terra, deu a vida por nós, está no céu à direita de Deus, no trono, no céu à direita de Deus, olhando por cada um de nós aqui na terra. E também esteja olhando vocês, cuidando, protegendo, dando força e saúde. Sejam todos bem-vindos. Mais um vídeo, uma pescaria caipira, pesca de barranco. Estamos aqui perto de um riacho. Vamos ver o que sai aqui para nós, né, Chapetel? É, se inscreve, compartilha, aperta o joinha do sininho. Isso, sino de notificação ativo para todas as notificações. Assiste os anúncios aí também para ajudar nós. E vamos ver o que que sai na ponta da linha aí. Deus no comando, bora lá. É isso aí, gente, ó, vamos estar pescando. Primeiro vamos pescar com anzol mosquitinho, chumbadinha 5 gramas. E vamos ver que nós pegamos umas iscas primeiro, né? É. Peixe pequeno, lambari, joaninha, para poder estar fazendo isca para pescar a traíra. Ó, pocinho top aqui, ó. Vamos ver se tem algum bruto aqui. Aí, ó. Riozinho estreitinho. Aí tem muito peixe. Olha, olha, olha lá, gente. Ó, ó, ó. Caiu. Você viu? Olha lá. Quer ver? Veio por cima da água. Tirou a isca, bicho bruto. Aí, gente, Chapetel já pegou um bruto, ó. E o grito para espantar onça. Charrua. Aí, saiu um caral. Top, hein? Quantos quilos? Uns 3 quilos. 3 quilos, gente. Pega mais. Ai, não brinca de serviço, não, hein, Chapetel? Não. Pega mais. Mais um, hein, Chapetel? Mais um. Aí, o outro não deixou para isca. Esse vamos soltar, né, Chapetel? É. Ó, sai do enrosco, bruto. Ó, escapou, chefe? Aí, gente, joaninha, ó. Tirar ela aqui para tirar essa joana aqui para soltar. Quantos quilos essa joana, chefe? 1 quilo. Pega mais. Aí, gente, soltar a bruta ali. Aí, fisga, fisga, fisga. Comeu. Puta. Comeu não. É monstra de uma traíra, gente. Quase levou a vara embora. Chama na capa, Chapetel. Daqui eu vi a vara indo embora. Ela tá aí. Na isca de cará, gente. Quer ver? Chapetel chama ela na capa. Põe aí. Você viu o que, é que eu peguei aqui no meio, Chapetel? Caiu aqui. Ó. Ah, garota, no anzol de lambari, gente. Me enganou, eu achando que era um piau. Puxava pra lá, puxava pra cá. De repente saiu a bruta, ó. Que coisa linda, hein? Bruta, bruta. Aí, Chapetel. Ó. Tá rajada. Essa aqui é difícil pegar dela, né? Ó. Quantos quilos? 1 quilo. Dá uns 15 quilos. Aí. Tchau. Pega mais. Você viu como é que ela percebeu que estava perto da água? É. Quando chegou perto, ela já vup. Falou, é aqui mesmo que eu vou. Peguei aqui, ó. A varinha chegou a drobar aqui. Bruto! Sai do enrosco, bruto esperto. Aí, gente, ó. Olha o tamanho desse lapa desse caralho. O Chapetel já pegou uns 4 também, né, Chapetel? Tem mais? Mais, né? Muito caralho. Tirar ele aqui pra soltar e vamos pegar mais. Aí, gente, ó. Soltar o bitelo ali. Ó. Tem outro beliscando aqui, ó.
Opa! Rapaz, como que eu perdi essa fisgada? Vai, Bruto, vai, vai. Chama na capa aí, vai. Ó, pulou um lambari pertinho aqui da ponta, vale, viu? Tá vendo aí, gente? Tem um Bruto aqui. Tá bem aqui, ó. Isso tá ligeiro, hein? Oh! Aí, ó. Mais uma, ó. Joaninha. Essa aqui eu vou estar deixando pra isca pra pegar a traíra. Oh! Sai do enrosco, Bruto. Ó, gente. Ó que chapa aqui, ó. Ah, eu sabia que nesse canto aqui ia ter piara. Aí. Aí, Bruto do Piau, ó. Bruto, hein? Bonito, hein, Sabadão? Bonito. Ó. Tirar ele aqui pra soltar. Vou pegar mais. Quantos quilos, Chapatel? 1 quilo. Aí, Chapatel chamou na capa ali também, ó. Aí. Eita, cara grande. Quase do tamanho do piau. Põe aí perto aí pro pessoal ver, Chapatel. Aí, gente. Ó. Olha o tamanho do acará. Quase o tamanho do piau. Rapaz. Cuidado com o anzol no dedo, tá? O cara é gordo e o pião comprido. Uhum. Aí, gente. Vamos soltar os brutos aí? É. Ó. Quantos quilos esse cará, senhor? Uns 10 quilos. Ah, e o cará, e o piau? 1 quilo. Olha lá, pulou outro piau ali, gente. Vou soltar o bichinho aqui pra ele crescer, né? Esse aqui vai até 3 quilos, 4 quilos, gente. Tá muito pequeno ainda, pô. Olha. Tá beliscando, Chapatel? Tá pesando. Tchá, Bruto. Chama, chama, chama. Aí, ó. Ó. Aí, gente, ó. Piau. Aí não brinca serviço, não, Chapatel? Que educa. Aí. Piar três pintos, mais um, ó. Soltar ele, né, Chapatel? É. Ele tá pesando quantos quilos, assim? 2 quilos. E quando ele ficar grande? 10 quilos. Oh. Pega mais. Agora, gente, vamos entrar lá no meio desse brejo lá, ó. Vamos descer por aqui, ó. Fazer a curva lá, ó. Fazer a curva lá em cima. E descer pra chegar num ponto ali. Que tem umas... Ver se nós pegamos umas bocudas lá, né, Chapatel? Chapatel aí na bolacha aí, ó. Aí você não fica nem brabo, não? Não. E tá na hora do suco também, né? É. Daqui a pouco você vai chamar um suco na capa aí. Sim. Pra nós. Aí, ó. Bora lá. Vamos lá, gente. Acompanha aí. Assim que chegar lá, nós continua a gravação. E aqui nós vamos ter que pegar uma água aqui, ó. Ó. É isso aí, gente. Enquanto o Chapatel ajeita o suco aí, já chegamos aqui no ponto. Já põe uma isca aqui, ó. Cará. Ó. E vamos ver o que tem aqui no meio dessa grama aqui pra nós. Não é isso que eu tô querendo, não. Já peguei um enrosco aqui. A dica para chamar a traíra é essa aqui, ó, gente, ó. Deixa a boia lá. Faz isso aqui com a boia, ó. Tá vendo?
Oi, Chapetel Ligeiro, hein? Enquanto eu ponho o anzol na água, o Chapetel já fez o suco. Suco de que é isso aí, Chapetel? De abacaxi. Abacaxi! Peça já o seu suco do Chapetel. Aí, peça já o seu suco do Chapetel. Quando tá em promoção. Mais? Daqui a pouco, tá difícil, hein, tomar um suco gelado nesse calorão, né? É. tá difícil, Chapetel? Tá. Oi? Tá. Ai, gente, tá difícil tomar um suco gelado nesse calor. Aí, gente, ó. Peguei a isca própria pra traíra. Essa aqui não tem erro. Tá com o cará lá, mas só que ela pega mais é no... No lambari, né, Chapetão? No lambari? É o lambari, ó. Bonito, hein? Lambari tambil. Vou tacar ele no anzol pra ver o resultado. O caralho não tá querendo muito, não. Tá quieto. Aí, gente, mais uma joaninha, ó. Esse é o peixe joana. Opa, caiu. Foi embora. Quantos quilos? 6 quilos. O Chapetel já perdeu uma traíra ali também. Eu peguei um lambari. Pegou um lambari. Olha lá. Fez a isca já. Pega mais, né? Vamos descer lá para o outro ponto de volta, gente, que aqui deve ter alguma cobra d'água aí, ou tem cágado, porque não bateu nenhuma traíra, só pegamos um lambari, eu peguei um, o Chapetel pegou outro, né, Chapetel? É. Vamos descer lá para baixo de volta. E quando tem cobra d'água assim, não, a traíra não chega. Não chega na isca. Vai gritando para espantar a onça. Uhul! Saô! Saô! Eu vou catar ele. Ah, bruto! Sabia que eu ia te pegar. Aí, gente, ó. Olha. Mais um piá aí, gente, ó. Bonito, hein? Quanto quilo, Chapetel? Olha aqui pra soltar, gente. Vamos pegar mais. Puxando? Chama na capa! Ô, oh, bruta! Fisga, fisga, profano! Aí! Você falou que ia pegar uma traíra hoje? É? Chapetel falou, hoje eu não vou sair daqui sem pegar uma traíra, não. E é duca? Aí não brinca em serviço, não? Não. Aí, gente. Lapa de traíra bonita. Lapa, hein? Bora pegar mais. Quantos quilos? 10 quilos. Ficou bem fisgado. Que é duca? Não brinca em serviço, não, né? Não. Uhul! Gente, peguei mais um bruto, ó. Ô, bitelo. Vai lá, vai. Cará. Ó, ó. Ô. Mais um, mais um. Aí, gente, ó. Mais um piauzão, ó. Esse tá bonito, hein? A mãe dele. Maior do que o outro ainda. Dois. Maior do que o outro. Isso aqui, gente, é o piau de lagoa. Não cresce mais do que isso, não. Pouco mais, só.
Deixa eu ver o anzol aqui dele. Tem uns carazão aqui na beirada. Sim, carai na beirada? É, quantos quilos? Um quilo. É isso aí, gente. Vamos tomar um banho aqui, ó. Olha o chapetel aqui, olha que água boa. Ai. Se inscreva, compartilhe, ajuda nós. Assista o vídeo do começo ao fim. Muito obrigado vocês aí por estar do outro lado da tela aí, ó. Se inscrevendo, compartilhando, né, chapetel? É, compartilhe. E aperta o joinha do sininho. Isso. Ai, que água fria. Tá bom? Tá bom? Tá. Vou dar um pulinho. Tá mais frio. Uhul! Muito! Me grito pra espantar a ossa, pra cá. É gostosa, né, chapetel? É. Valeu, gente. Se inscreve, compartilha. Até o próximo vídeo. Em nome de Jesus Cristo. Valeu. Aí, gente. Olha o, que tem aqui dentro desses tubos aqui, ó. Vou mostrar pra vocês lá na frente, olha lá, ó. Ó, um monte de morcego lá, ó. Tá vendo? Olha lá. Quantos quilos de morcego, Sabadão? 10 quilos. Tem um monte. Uhum.